Na Liberdade FM, a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo. Seja bem-vindo, meu irmão, e que a paz de Jesus Cristo esteja sempre com você. Jesus está dizendo para você hoje que você é a luz que deve iluminar a todos os que estão na sua casa. Você pai, você mãe que me escuta agora, que pena que muitas famílias estão se perdendo hoje porque você pai e você mãe permitiu que o mal entrasse na sua casa. Você permitiu que a desobediência dos seus filhos continuasse. Você permitiu que os amigos estranhos entrassem e permanecessem dentro da tua casa e da tua família sem perceber que era o mal. O seu filho ainda é muito imaturo. Ele não enxerga isso, mas você não. Você pai e você mãe, vós sois a luz do mundo. Não se acende uma luz para colocá-la debaixo da cama, mas sim no lugar bem alto e visível, a fim de que brilhe a todos os que estão em casa. Coragem, pai. Coragem, mãe. Acenda a luz na tua casa e coloque num ponto bem alto, para que se clareie tudo em volta. Sendo assim, as trevas do mal serão desfeitas, porque de uma coisa eu tenho certeza. O dia que Jesus Cristo for prioridade na tua casa e na tua família, você viverá a experiência daquele que disse: eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Tenha fé. Aproveite este dia e ame com todas as forças do seu coração, sem ver os defeitos ou tristezas. Não espere que a melhoria, a prosperidade e o bem-estar caiam do céu milagrosamente sem fazer força. Tudo tem o preço da conquista, da busca, da participação, do esforço, da boa vontade. E receba agora a bênção do Padre Alessandro Campos. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, eu te peço agora, Senhor, por cada um destes teus filhos e filhas que me escutam agora, aonde quer que eles estejam, Senhor, aonde quer que você esteja, meu irmão, minha irmã, que você possa receber a bênção de Deus Todo-Poderoso agora, te livrando, te protegendo de todo o mal, de todo o perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Receba a bênção de Deus em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Você ouviu na Liberdade FM a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo.